E feijão vermelho, sabe? Amo feijão vermelho. Já tá tudo certo aqui, agora eu só vou temperar, vou colocar sal e cebolinha verde, tá ótimo. Eu queria colocar folhinha de louro, só que eu esqueci de comprar, daí vai ficar assim. Acho que eu vou pôr um pouquinho, eu tenho creme de cebola ali. Acho que eu vou colocar um pouquinho de creme de cebola, porque eu esqueci de comprar cebola no mercado. E feijão com cebola é bom, né? Vou usar esse aqui, ó. Vou colocar só um pouquinho, só pra dar um gostinho, assim, de cebola, pra não ficar tão mal temperado. Eu gosto de comida bem temperada. É bom que ele vai dar até uma engrossadinha no caldo. Tô cozinhando um arroz ali também. E agora eu vou descascar essa abobrinha pra fazer ela. Ó, pronto, a abobrinha tá prontinha aqui, coloquei um pouquinho de cebolinha. Agora eu vou fazer um omelete com um franguinho desfiado. Uma bolachinha que é. Pediu só ovinho com frango, mas gente, é ótimo porque ovo é o melhor alimento do mundo. Não tem esse negócio, ai, ovo tem muita gordura, gente. Não, não é verdade. Um dos melhores, acho que é o primeiro, melhor alimento do mundo é o ovo, é o mais completo que existe. Ah, mas ela precisa comer carboidrato. Ela come carboidrato o dia todo, gente. Ela come pão de manhã, à tarde ela leva pão de lanche pra escola. Isso é bastante carboidrato. Então, assim, ovo com frango, maravilhoso. Pra quem tem... mais saudável. É saudável, gente. Muito bom. Não fico me estressando com isso, não. Agora fazer o pratinho do Gabriel. O Gabriel quer. Tá fazendo dieta, eu como isso. É, quem tá fazendo dieta come só ovo, porque ovo. Ovo. Ovo tem gordura? É a gordura boa que tem no ovo. Tem ômega 3 no ovo, tem ômega 6. Tem muita coisa boa. Direto da Noruega. Direto da Noruega. Ô, Gabriel. Que? Tu quer... Ai, meu Deus do céu. As palavras fogem da minha cabeça. Abobrinha também? Um pouquinho? É gostoso. Vou colocar um pouquinho. Olha, a Helena elogiando o ovo ali. Tu vai querer mais, Helena? Não, tô tomando aqui o meu whey pra ir pra academia. Gente, tá muito calor. Muito, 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 muito calor. Demais, assim, ó. Sensação térmica deve estar perto dos 5. Chegamos da academia, mas fomos no mercado fazer a comprinha do final de semana. Porque final... não tá pronto aqui já. Fiz comprinhas pro final de semana, nossa copinha que não pode faltar, né?
e pipoca pra gente ter, assim, um dia de família, sabe? A gente compra pipoca, a gente gosta muito dessas pipocas. A gente ama dessas pipocas aqui, ó. Amo. As crianças também. Daí a gente compra bastante pipoca, as bolachas que eles gostam, biscoitinho, mais bolacha aqui, bolacha. Então, assim, comprei também doce de leite, que eu quero fazer uma banoffee. Só essas coisinhas, assim, mais pro final de semana. Se bem que a gente, esse final de semana, quase não vai parar em casa, porque amanhã nós temos compromisso. De manhã vamos almoçar fora. E domingo a gente também tem compromisso, né? A gente tem culto, tem que ir pra igreja. Daí, final de semana, praticamente, a gente quase nem para em casa, né? Mas pra noite, assim, pra gente fazer uma coisa diferente em família à noite, daí a gente compra umas besteirinhas, assiste um filme e fica assim. As crianças chegaram da escola agora, pediram pipoca pra começar assistindo filme agora, né? Até a hora da janta. Daqui a pouco a janta tá pronta. Oi, gente, então, estou pronta pra ir numa reunião. Deu falar reunião. É com as mulheres da minha igreja. A gente vai na oficina das pizzas, né? Uma reunião. Então tô indo lá. A Ava tá fazendo pizza, aquela pizza de forno mesmo. Eles vão jantar pizza também. Eu também vou jantar pizza. Bom dia, boa tarde, gente. Tô vindo aqui mais pra terminar esse vídeo. Ontem à noite a gente saiu. Agora de manhã a gente saiu também, chegamos agora 3 horas da tarde. Lá na minha igreja, uma vez por mês, é feito o café de pastores. Daí vai pastores de várias igrejas, assim, né? Da cidade. E daí, olha a coincidência, tinha um pastor lá que ele... a minha esposa te assiste, ela te assiste todos os dias. O nome dela é Daiane, da igreja, acho que é Cristo e Vida, alguma coisa assim, né? Que é de Joinville. Então eu não sei se ela tá me assistindo agora, mas se estiver me assistindo, um beijo pra ti na próxima vez. Daí ele vai lá no café pra gente se conhecer. E daí a gente almoça junto, tudo. É um tempo que é feito assim, né? De comunhão ali entre os pastores. E é bem legal. Então a gente almoçou lá. As crianças ficaram em casa com a Rafa. A Rafa fez almoço pra eles. E o que eu comprei pra nós jantar? Porque eu tô muito cansada e eu não quero fazer janta hoje à noite. Eu comprei lasanha. Uma lasanha de frango e uma lasanha de queijo pra fazer. Agora à noite. Agora à tarde eu vou fazer pão de queijo para as crianças tomarem café. Que a gente chegou há 3 horas, né? E... eu comprei também batata frita. Eu vou fazer lasanha, arroz e batata frita. Eu vou fazer uma jantinha especial hoje à noite. Então, meu Deus do céu, não cabe as coisas. A geladeira é muito pequena, não cabe todas as coisas ali. Eu coloco muita coisa congelada, tem feijão congelado, tem arroz congelado, tem um monte de comida congelada. A Rafa fez almoço pra vocês? Sim. Mas então à noite vocês vão comer bem. Vão comer melhor à noite. Não, a gente chega em casa, olha a folga, né? Olha a folga desse bicho no ar-condicionado. Embaixo do ar-condicionado. No fresquinho, que hoje tá calor, calor, calor. Vocês pensem num dia quente. É hoje. Tá muito calor. E ele tá muito preguiçoso nesse calor. Mas, mãe, e semana que vem vai ser muito mais calor do que hoje. Vai ter um dia, na terça-feira, que a máxima vai ser de 38 graus. Tem alerta. Porque assim, ó, até hoje, assim, tá muito quente, muito quente. Tem dias que a gente passa mal do calor. Mas até hoje, nunca chegou a 38 graus aqui. Talvez... 38 graus. É que aqui em Joinville... É que aqui em Joinville, gente, é uma cidade úmida. Então, assim, ó, 38 graus aqui é 60 graus. É muito quente. Aqui, o máximo que chegou foi 35, 36, e a sensação térmica chegou a 60 graus, a máxima. Então, semana que vem, vai estar mais calor do que isso. Muito mais calor. Vai ser o dia mais quente do ano. Graças a Deus vai ser feriado, né? Glória a Deus que vai ser feriado. Então, a gente vai passar o dia inteiro em casa, não vamos sair na rua, porque o sol vai estar muito forte, assim, por conta da temperatura alta e tal, tem alerta. Então, assim, a gente vai aproveitar e vai ficar em casa, embaixo do ar-condicionado. Espero que o ar esteja funcionando bem. E, gente, vamos evitar, vamos tomar cuidado aí semana que vem, né? Quem vai pra praia, quem vai sair, quem vai pegar esse sol quente aí, cuida que vai estar muito, muito quente mesmo. Oi.
na hora quando a gente foi tomar banho naquele dia. Porque o chuveiro ele pode acabar queimando por causa da temperatura do sol. É, tem que desligar, né, o chuveiro. Ó, não reparem na bagunça aqui, tá, gente? Porque ontem lavei bastante roupa, então tem bastante roupa ali pra dobrar. E fiz criança a manhã inteira em casa, né? Aí elas fazem bagunça mesmo, então não reparem a bagunça. Oi. Antes o Thor tava colhidinho ali no frio. Tava encolhido com frio. Agora o Thor tá com calor. Então, o Dan tá limpando o ar-condicionado lá em cima porque ele tava congelando direto, assim, não tava vencendo o ar aqui em casa. Daí talvez era sujeira, né? Gente, eu vou responder algumas perguntinhas. A primeira delas me perguntaram, já não é a primeira vez que me perguntam, por que que eu mantenho as portas e janelas da casa fechadas? Vocês veem que tá sempre fechada, né? Primeiro lugar, calor, muito calor. Então a gente liga o ar-condicionado e fecha tudo. Mas aí vão dizer, ah, mas no inverno ela também mantém tudo fechado. Por quê? Por causa do pó. Se vocês repararam a rua que eu moro numa esquina e é numa subida de morro. Aqui nessa rua aqui é pó e na outra é pó. E, gente, pense num pó. É muita poeira. E é uma rua que é um pouco movimentada porque tem uma igreja bem na frente da minha casa. Então, assim, tem muito movimento ali. E passa carro direto. Então, levanta muito pó. As plantas ali de fora, a gente, às vezes, quando tem que lavar elas porque por causa da poeira. É poeira demais. Se eu deixo a casa aberta, eu tenho que estar toda hora tirando pó da casa. E além de rinite, aqui em casa a gente tem rinite. Então, assim, daí vem o pó da rua, ataca a rinite. A Rafaela vive com a rinite atacada. E ainda a gente mantendo a porta e a janela fechada, mesmo assim ainda entra um pouco de pó, né? Querendo ou não, sempre acaba entrando um pouco. Mas mesmo mantendo fechada, eu tenho que estar direto tirando pó aqui de casa. Se eu deixo a janela e a porta fechada, acabou, gente. Eu não dou conta de tirar tanto pó. Então, por isso que a gente mantém tudo fechado e por conta dos bichos também. A gente abre a janela, abre a porta, entra a mosca, entra a barata, entra tudo quanto é bicho aqui dentro de casa. Então, a gente mantém tudo fechado e as crianças têm horror a bicho. O Gabriel mesmo fica doido com bicho. Tipo, esses dias eles foram lá pra casa da minha mãe e tinha um bichinho morto na piscina e ele ficou doido. Ele saiu chorando da piscina e não quis mais tomar banho de piscina. Então, assim, pra nos poupar de tanto escândalo, eu mantenho tudo fechado pra não entrar mosca, não entrar bicho, não entrar pó. E nos prevenir do calor no verão. E depois, a outra pergunta com relação a Rafa, relação a cursinho. Gente, nós andamos vendo cursinho, tá muito caro, muito caro. 15 mil reais um cursinho pra um ano, 15 mil reais. Dá pra dividir em até 10 vezes, mas mesmo assim, gente, dá mais de mil reais por mês. Os dois cursinhos, dois melhores cursinhos que a gente viu, tipo, tava esse valor. Assim, sem condições, né, gente? Tipo, eu sei que é um investimento, mas eu sou da opinião que eu acho que quando o aluno quer estudar, estuda. Então, o ano passado ela não conseguiu se dedicar totalmente ao estudo do vestibular porque ela tava fazendo o técnico em agropecuária. E pra vocês terem uma ideia, na semana do vestibular ela teve que apresentar trabalho e teve prova ainda, assim, prova nada a ver com vestibular, sabe? Então, ela não conseguiu estudar como precisaria estudar. E mesmo assim, ela nem passou numa colocação tão ruim. A gente foi olhar a colocação dela. Se tiver, né, Rafa? Ela tá na minha frente. Se tiver mais umas três chamadas, tu entra, né? A gente não sabe quantas chamadas vão ter pra medicina veterinária, mas se tiver mais umas três chamadas, ela entra. Ela não tá muito, muito abaixo, assim. Ela entra no Instituto Federal. Então, assim, há uma esperança ainda. A gente tá orando por um milagre, assim, tipo, só um milagre, mas a gente acredita em milagres. E então a gente pesquisou e vai ter um cursinho da UDESC de graça. Esse é gratuito e é presencial. E a UDESC é uma universidade boa. Então ela vai fazer esse cursinho da UDESC. E junto com esse cursinho da UDESC, ela vai fazer também um online. Que tem cursinhos... Ferreto. Qual? Ferreto. Ele é uma mensalidade que você paga por mês e eles corrigem a tua prova. Tem simulado também? Não tem simulado? Tem. Ah, tem. Tem simulado, você pode tirar dúvidas, tá? Esse ela até já se matriculou nesse cursinho, ela já tá começando a estudar, né? A gente não tá esperando o milagre, mas pode haver ainda um milagre, mas mesmo assim ela já tá estudando pro ano que vem, então ela já tá se preparando, né? A gente sabe que faculdade federal é muito difícil
difícil de passar. A gente tem que estudar muito, tem que estar muito preparado, mas eu acredito que ela consegue, porque ela é mais inteligente do que eu. Então, tu é mais inteligente do que eu. Então, ela tem todas as condições de estar conseguindo passar numa faculdade federal. Eu acredito, eu torço, eu acredito. E se não for ano que vem, vai ser no outro, vai ser no outro. Eu digo assim, ó, não desiste. Nunca desista dos seus sonhos. Se Deus colocou um sonho no seu coração, é porque ele vai se realizar, é porque você nasceu para isso, só não chegou o tempo certo ainda, porque Deus, ele tem um modo e ele tem um tempo. Então, assim, às vezes ainda não é o tempo, né? Deus sabe todas as coisas, mas quando chegar o tempo certo, ela vai sim passar e ela ainda vai ser sim uma grande veterinária. Vocês já assistiram aquele programa Veterinário das Montanhas? Gente, eu acho maravilhoso. Assim, porque ele vai em países pobres e ele vai naquela população carente e ele faz um mutirão de veterinários e atende os cães de graça, faz castração, exame, cirurgia, tudo que precisa ele faz lá. Assisto um programa Veterinário das Montanhas, sou apaixonada, porque eu gosto muito de bicho também, né? Eu gosto muito de animal. Eu não sei se eu nasci pra isso, mas eu sei que a Rafa nasceu pra isso, então assim, eu acredito, sabe? No sonho dela. E é isso, gente. Acho que eu respondi as perguntas mais feitas aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e até amanhã, gente. Beijo, tchau. It's black.